Beleza, pessoal? Voltamos aqui com os vídeos de como jogar com os personagens, tá? Hoje, no caso, a gente vai falar aqui sobre a Lifeline, tá? A médica de combate. Na história aqui da Lifeline, tá? Você acaba descobrindo que ela é filha de ricos mercadores, tá? E por conta de alguma situação que aconteceu na família dela, em que teve estragos, né? Ela acabou se afastando da família, fugindo, e graças a isso se alistou no corpo militar de onde ela morava ali. E graças a isso também ela acaba virando uma grande médica. Na segunda linha aqui, é basicamente uma informação mostrando que ela sabia onde se entrou, né? Quando se alistou também pro jogos Apex. E graças a isso também ela familiarizou muito melhor também com a fronteira, tá? Do corpo militar que ela estava tendo ali, que ela já tinha entrado, no caso. Aqui embaixo, tá? Você acaba descobrindo que o nome dela é EJ Che. Acredito que seja assim a pronúncia. Ela tem 24 anos de idade, tá? E aqui nas habilidades que ela possui, tá? Habilidade passiva, médica de combate. O site está dizendo que reanima aliados derrubados mais rapidamente, enquanto o escudo os protege. Os itens de cura 25% mais rápido. Então, basicamente, tá? Quando o aliado está caído, na hora que você for levantar ele, né? Você vai ver que vai ter um escudo grande, dourado, esverdeado, na verdade, ao redor de vocês, né? E você acaba levantando o inimigo mais rápido. E também a outra informação ali, ela realmente acaba usando itens de curas mais rápidos nela também, tá? A habilidade tática nela, no caso, é chamado de Drone Doutor Cura. Chama seu drone para curar automaticamente os aliados próximos ao longo do tempo. Então, no caso, você vai jogar o seu drone ali, e os aliados que estiverem próximos ali, podem ser até três mesmo ao mesmo tempo, tá? Você vai ver que eles vão estar sendo curados, sua vida vai estar aumentando. Porém, você tem que estar próximo do robô, né? Do drone dela, não pode estar muito longe ali. E também, se você estiver muito próximo, ele acaba não curando, tá? E na habilidade suprema, cápsula de suprimentos. Solicita uma cápsula cheia de equipamentos de defesa de alta qualidade. Então, no caso, você vai a ult dela, tá? Você vai cair uma cápsula do ar. E nessa cápsula, quando você abre, tá? Você pode encontrar itens roxos, itens azulados, né? Por exemplo, capacete, colete, ou até mesmo aquele item de escudo quando você está derrubado, né? Deitado no chão. Só itens bons mesmo. Lembrando, tá? Que onde essa cápsula cair, não fique na área do círculo, porque você pode tomar o dano da cápsula na hora que for cair ali. Certo, referente aos itens cosméticos dela, tá? No caso, como já informei também nos outros vídeos. Eu não vou perder muito tempo nos visuais, porque os visuais aqui eles são separados por raridades, tá? E muitas das vezes também são apenas recolors dos itens, tá? Os banners você tem aqui molduras, né, do perfil com seu personagem. Você pode mudar a pose de introdução. As insígnias são espécies de conquistas com o personagem. Rastreador também são espécies de conquistas, tá? Que você tem com o personagem de matar, finalizar, dano causado, né, etc. Os gracejos aqui, no caso, são as falas que você tem com o personagem, falas também da eliminação que você pode ter com o personagem, e as finalizações são as partes mais interessantes do personagem, tá? A primeira finalização dela aqui, da Lifeline, ela dá uma girada assim, né, no ar e bate com uma baqueta no cara, e você tem a visão do inimigo caindo e morrendo, tá? Bem simples mesmo. A segunda finalização aqui, ela derruba o cara, faz uma espécie de fica quieto, né, silêncio, pega uma agulha, né? Enfia no pescoço e fecha os olhos do inimigo, fazendo com que ele morra imediatamente. E a terceira finalização e última, atualmente, é claro, choque do Doutor Cura. Ela pega o drone dela aqui, invoca, tira, né, aquele cabo que faz regenerar a vida dos aliados, coloca no inimigo e faz com que ele solte um choque, né? Ele até muda de cor mesmo, de verde vai para um laranja, né, causando dano e finalizando o inimigo mesmo. E agora tá um exemplo bem simples de como jogar com a Lifeline, tá? Aquele grande abraço, falou, fui! Ó, vou usar o bagulho, vou usar o bagulho. Mata, causa dano, sai. Já, já. Bom, na verdade, o que causou um pouquinho de dano, eu recuei. Objects here. Care package over here. Supply bin here. Nossa. Supply bin here. Round 2. Beginning ring countdown. Só vou testar, tá? Good. Supply ship inbound. Eu tô com 30 aqui. Tá precisando? Quanto que você quer?
Ok. Pega aí, Daniel, vem. Shotgun ammo here. Não, tem 200. Heavy ammo here. Enemy in sight. Em cima? Oh, meu Deus do céu. Dropping the pain. Fudeu. Fudeu, tô longe para um caralho, mano. Tô subindo. Ih, caralho, tem que gravar. Cadê? Ah, mano. O cara aqui. Deitei. Tô curando. Levantando. Matou outro. Beleza, matamos. Tem um esquadrão. Taking a moment to recharge my shields. É lógico, peraí, deixa eu tirar essa porra aqui. Aí. Vamos pra cá. Give me a sec. Recharging shields. AK. Vem cá, mano. Aqui, AK. Ah, dá 21 segundos. Nossa, não sei falar em... Não é a gente não. Pera. Tá vindo pra cá? Não, pera, vem pra cá. Fast, me dá chuva. Let's explore this way. Porra, eu ia usar a cura, o cara usou.